nieuw wetboek van strafvordering is een novo worden introduceerd 1 april de aanjaki. Ato Aruba zo cambia in wetboek van strafvordering. Corso no, nee, outro Aruba zo. Ante lei novo tem basta cambio. Ja trece mais para trabalho pe questão que trata caso no penal. Ideeën jaarverslag te worden describie in korte e belangrijkste veranderingen. Isso é mais importante que todo lugar. Para isso mesmo vai lezer wat é parte mais importante que cambia. Ik krijg een stip paar, wanneer de keltjes se bailante heb spreekrecht. Het direito de een vítima para papia. E ook in een papia over toekomen, een papia als de overzicht dat die proeven dat al spreekrecht. Dus antes dat zien dat een papia solamente over de demanda, será que schadevergoeding of je caso is dan maar papia. Maar ook in een papia die toer kost. Het terceiro também para formar beleid, dus op een gegeven moment betekent dies hende over die unkau. Dus we zien dat quem tá voorrang para papia. Quem tá mais cerca de como te diz? Vítima, por exemplo, of suka faz por exemplo. Pero door je spreekrecht, kijk eens dat resugone, que o caso não dura mais largo. Até ora, existe esse ruimte que nós temos, que está beperkt, dat dura mais pouco. Que de rustige wacht en we kunnen dus los op zee. Também introduceer snelrechtszitting. Snelrecht, por exemplo, é para casos de canico arma. Até ora, ele leida bisao se de caso assim que ainda não pode será, porque tu lagi caso ora tratar dentro de bewaring, que tá período de 7 dias. Que men lihe polícia tem hora mesmo tratar processo verbal, claro que o povo mande para snelrechtszitting. E também lihe, caso também ora tratar lihe, precisa ter mais trabalho para não somente nós, mas para a polícia também, para mandar para o mandar para nós, assim aqui. Precisa dus para o que não é focus tariba arma. Se não também para snelrechtszitting aqui. Que não de waar we vrijdagszetting. Que está gedetineerd zitten maar in. Também cambio que antes que o comissário tá decidir over die vordering para gevangenhouding, para que que era mais largo será de espécie de bewaring. Agora cambia não, que o comissário decidir isso. Juez que trata caso de penal, juez antigo bij assim. Esse é o era mais trabalho para strafrechters dan eigenlijk. Nu wetboek van strafvordering werklast gevolgd, meneer Abis, dan mais trabalho. Pero o Ministério de Justiça permitiu que 2 anos largos lo duna extra sem para vang op e consequências na aqui. E 2 anos largos para analisar com hobby mais trabalho nos arraia o door die cambio de lei. Dus het is een soort werklast medie op een lugar.